Oh, honey. Sheila, I'm ready to... Hello, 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 Christine. We in this modern world, all do you need more? A hundred something, I'm still a boy. And four. Gente, gente bonita, seja todo mundo muito bem-vindo de volta aqui ao canal. Meu nome é Jefferson, esse é o Insano Vlog. Aqui a gente faz revisão da 11ª temporada de RuPaul's Drag Race. Bem-vindo, chega mais, vem cá. Antes de começar o vídeo, então eu peço pra você deixar o seu like, porque o like ajuda muito a mandar esse vídeo pro universo, mandar esse canal pro universo, a mais gente conhecer e vir pra cá pra gente brincar, pra gente tomar um café juntos. Se bem que eu não tô tomando tanto café, mas eu prometo assim, ó, que assim que ficar mais frio, eu vou tomar café, porque eu estou com um ventilador aqui do meu lado. Tá. E o café não é bem-vindo agora, então dá o like. Se inscreve no canal pra fazer parte da família, então. Seja bem-vindo se for o primeiro vídeo. Se você já é antigo no canal, então já dá as boas-vindas aqui embaixo pra quem tá chegando, porque então significa que você é um veterano. Bom, esse episódio começa, então, com a exclusão do sofazinho da eliminação, porque eu não tô entendendo que ela adora o Paul, que tirou o sofazinho lá. As drag não conversam mais no sofazinho, e sim agora na mesa. E a gente já tem ali um pequeno duelinho entre a Brooke e a Scarlett, que já tem uma rinha ali. A Brooke é contestada sobre a vitória dela. Scarlett meio que diz que agora ela está de olho nela, e a Brooke já olha pra ela e diz assim, ah, mas eu não tinha visto o vestido de perto, tô vendo que tem vários buracos no teu vestido. Parece que foste esbaleada. A Scarlett não gosta nada, mas uma coisa que eu tô achando dela é que agora a Scarlett já é uma competidora a ser levada a sério, porque na entrada dela não dava pra dar nada por ela, mas eu tô cada vez mais me apaixonando por essa drag, gente. Será que ela vai ser minha Pheromone dessa temporada? Mas ela é mais forte que a Pheromone. Aí a gente copia, então, o desafio lá do All Stars 3, que é da sorte zoada de aparecer as drag atrás, ficar fazendo carão, é muito engraçado, eu gosto muito desse tipo de desafio. Elas vão lá, tiram as fotos, e quem acaba vencendo é a Silk, que faz a nua, tira toda a roupa, vai lá e mostra o corpão mesmo, certíssima, empoderada, tem que mostrar essa força toda mesmo, querida. E a Brooke, que eu acho que não deveria ter vencido. Eu acho que quem deveria ter vencido no lugar da Brooke era a Plastique Tiara, que mostrou uma versatilidade no sentido de dizer que não tem medo de ser feia nas fotos e dessa zoação toda com a cara dela, porque ela é lindíssima no palco. Ela pode ser feia quando ela quiser. A Daryl Paul diz que esse desafio, então, vai ser a atuação. Um dos desafios que eu mais gosto de Andrew Paul's Drag Race, porque eu me divirto pensando em como eu faria se estivesse no lugar dela. Tá certo que elas devem ter um tempo mínimo de pra decorar as falas, pra ensaiar, pra, né, se jogar. Elas fazem toda a função na frente de um chroma aqui, na frente de uma tela verde, então deve ser mais difícil jogar tudo pro lúdico, mas eu gosto mesmo assim, do sofrimento mesmo, a gente quer ver lágrimas. Esse desafio, então, elas precisam fazer dois grupos, e daí se cai de novo naquela coisa de quem vai ser a última escolhida. RuPaul fez de propósito, né? O grupo da Brooke e o grupo da Silk começa a chamar, então, as participantes, e a última a ser escolhida é a Scarlett Envy, e eu adoro a frase no confessionário dela, onde ela diz que ela é a melhor atriz dali. Isso é um gravíssimo erro que elas cometeram. It's a huge mistake. E ela acerta. Aí se forma os dois grupinhos, o RuPaul entra lá pra implantar a sementinha do ódio, vai lá e conversa com o grupo, então, da Brooke, e daí elas começam a dizer sobre o grupo dela, sobre outro grupo, começam a conversar, e até que a Ariel Versace diz que a pior coisa do grupo, do competidor, é a líder delas. O RuPaul pergunta, ué, mas por quê? Eu quero saber. Daí todo mundo começa a dizer, ah, ela tem uma grande personalidade, ah, não sei o quê. Começa, né, a tentar enfeitar, e até que a Ariel Versace diz, ela é uma chata, ninguém aguenta ela. Ela é uma chata. Aí todo mundo concorda com ela. RuPaul diz, tá, vou lá falar isso pra outro grupo, tá? Chega lá no outro grupo, faz toda a social, conversa, faz as perguntas que tem que fazer. E depois diz, sabe que estão falando mal de vocês lá no outro grupo? É, tô falando lá. Já abriu um ringue ali pra elas brigarem ali mesmo. Aí a Silk se defende, diz que essa é a personalidade dela, que ela tem estudos em ser líder, né? Mostrou todo um lado, assim, intelectual sobre liderança. E se defende basicamente nisso, mas fica tinindo de raiva por dentro. Não poderia ser diferente. Aí a gente tem todo o drama na hora do espelho, que, gente do céu, o que que acontece?
Vamos lá. Evie Oddly começa a puxar o assunto, então, dizendo: gente, olha só, o que aconteceu mais cedo que falaram mal da Silk aqui? Quem é que pode falar do outro grupo? O que é que tá acontecendo? Silêncio mortal, ninguém fala nada, ninguém sabe, ninguém vê. Não, porque falaram mal dela e eu gostaria que alguém se apresentasse, porque disseram que ela é chata, ela é barulhenta. A Ariel Versace, como meu orgulho, assim, o que é que disseram? Que ela era uma barulhenta, que não sei o que foi eu que disse. Olha só, todo mundo falou, mas se ninguém quer se apontar, eu vou dizer. Se eu tiver que pagar como vilã, então eu vou pagar como vilã sozinha. E assim, ó, eu acho uma atitude digníssima. Que a Plastic Tiara foi uma das que disse que todo mundo concordava ali, assim, o que era uma chata. Mas na hora de falar, ficou quietinha. Aí a Ivy começa numa piração, porque pra mim ela tem uns problemas psicológicos ali, né? Ela começa numa piração a levar isso tudo pra um lado mais agressivo, pra um lado mais de discussão. Aí a Raja O'Hara, bem de boa, diz assim: ah, gente, eu não tô gostando desse clima de discussão aqui. E daí a Ivy já começa a se atacar nela. E o problema é que ela vai atacar a Raja na maquiagem. Huge mistake. Ela vai dizer pra Raja que a maquiagem da Raja é feia. Não usa esse argumento não, amiga. Não. Argumento da maquiagem daí da tua drag não pode estar tá usando, sim. É a mesma coisa se a Sasha Velour atacar a peruca das outras. Vamos a uma das melhores ideias pra runways que a velha da RuPaul já teve. Signos. Vamos começar falando do look da RuPaul, porque eu vi ela no filme da Pantera Negra, assim, aquele baita daquele cabelão linda, maravilhosa, assim, ó, a velha vai pra passarela pra dizer: eu que mando nesta porra, querida. A Brooke entra, então, servindo peixes, maravilhosa, linda, com todo um efeito lúdico, assim, que parece a rainha do mar, deusa do mar, assim, ó. A Stick Terry, que entra servindo Capricórnio, também linda, poderosa, dentro de todo o desafio, mostrando variedade, porque tá bem diferente de todos os outros looks da drag dela que eu já tinha visto. Só usa a mesma bota que usa no desafio. Tansa não deveria ter feito isso, porque a Michelle Visage nunca vai deixar de ver essas coisas. Raja O'Hara entra em seguida, então, também mostrando o look de Capricórnio, e um look bem diferente da Plastique que veio antes dela, também muito bonita, usando ali as patas do símbolo do zodíaco. Linda! Linda. Aí entra a Nina West servindo leão, que não dá. Não segura. Ela tá querendo fazer que nem a Trish Royale, segurar um look só no vestido, com alguma coisinha desenhada. Aí não consigo comprar mesmo, assim. Eu tô achando que ela é uma baita de uma ilusão. É fake news. Honey entra depois servindo leão, também com baita de um perucão, mostrando pra Nina West como é que ela deveria ter feito. Olha o contraste dos dois looks, assim. É aquilo que é leão. Que veio antes. É painel decorativo. Aí entra a Chuka Ken servindo o único look de escorpião do runway, e ela poderia ter feito horrores de coisa. Ela vai com um look que nem dá pra saber o que é aquilo, gente. Tem nada do signo ali, nada. Aí a Michelle Versace roubou todinha a minha foto. Ariel Versace entra, então, servindo Capricórnio, e assim, tá lindo o look dela, tem uma cor maravilhosa, adoro aquela cor que ela escolhe pra usar no runway, só que se não fosse o chifre, eu também não ia saber que era Capricórnio. Eu acho que tá muito aqui, ó. Dava pra trocar. Silk Ganache entra servindo também Capricórnio, e eu repito a mesma fala de antes, só que ela tá usando um look pior. Evie Oddly entra servindo leão, e ela sai totalmente da caixinha. E que alegria poder falar que ela super me surpreendeu, porque quando eu vi aquele look da entrada dela, eu pensei assim: meu Deus do céu, o que que vai ser isso? Eu não tenho a mínima ideia. E agora eu mais ou menos tô conseguindo provar o que que ela vai mostrar pra gente da drag dela, porque ela não só pegou o look do leão, como transformou em uma coisa meio que fábrica, uma coisa meio robô, uma... Gente, ficou maravilhoso, ficou muito bom mesmo, eu tô muito feliz. Nessa vem de Mateu, entra então servindo livre, pra mim é o melhor look da noite, assim, é lindo da cabeça aos pés. Aquelas duas bandejas de Libra, gente, ai, é isso que eu gosto, sabe? Eu gosto das coisas assim, grandona, desenhada, lúdica, bonita. Entra a Cara Davenport, pra mim aquilo é um look preguiçoso. Ela tava lindíssima, mas aquilo lá não me serve peixes. Olha todos os looks de peixes que a gente teve antes. Primeiro ela colocou um vestido azul e grudou dois peixes aqui. E disse: ai, tá, vou estar servindo peixe. Aí entra a Mercedes servindo Sagitário, gente. Ai, não, era o único look de Sagitário também do ano. Ela podia fazer tanta coisa com aquele arco e flecha. Porque esse arco e flecha é lindo, aquela coisinha assim pequenininha. Ai. A Hannah Montrese entra servindo Ares, então, e não tem como te defender, amiga. No runway passado eu tentei te defender, dessa vez eu não tô conseguindo. Se não fosse bastante look feio ainda, tu tropeça na tua própria saia e rasga ela no runway, assim, ó. É abrir a portinha pra ir embora, né? A Scarlett entra servindo um peixe, um peixão assim, querida, viando. Aquela lente dela é tudo, aquelas bolhas que ela joga, aquele cabelo, aquele look completo. Sabe quando tu entra e tu literalmente enche
o runway, foi o que ela fez com as bolhas dela, assim, ó. É selar e dizer assim, eu sou a vencedora dessa semana. Beijo pra todas, foi muito legal contracenar com vocês, mas eu que tô ganhando aqui. Vamos então à apreciação dos filmes. Primeiro filme, Why I Gotta Be Black Panther. Inglês e espanhol é fiz. A Haja O'Hara parece perdida, assim, sabe? Ela é a vilã, ela parece que não tem nem foco, ela parece que tá desintonizada a energia dela ali. Ela tenta fazer uma energia que não vibra da mesma da atuação que o personagem pede. Então fica uma coisa fraca. Já a Plastic Tiara tem um personagem interessantíssimo. Um personagem que dava pra tirar leite de pedra. Um personagem visualmente legal. Um personagem que tem um modo de falar construído, que é diferente do dela, que se diferencia dela, ela tem tudo. Só que o que limita o personagem dela é exatamente a drag que tá por trás ali. Porque ela não é boa atuando e a gente nota isso, porque ela não consegue tirar tudo que o personagem podia dar pra ela, inclusive a vitória. Então, Ash manda super bem no personagem dela, tem toda aquela força, tá bem sintonizado, joga com as colegas dela, mas ao mesmo tempo não se destaca. Mas daí eu acho que não é nem problema dela, e sim de quantas cenas ela tem e do personagem dela. Aí tem aquela drag que fica do lado dela, que eu demorei um tempão pra entender quem era, porque tá super morna, que é a Hannah Davenport, assim, sabe? Ela joga bem, só que, nossa, ela tá super no background, assim, tem pouquíssimas falas, super esquecível, assim. Aí tem a Brooke vai bem? Vai bem, só que eu acho que igual a Plastic Tiara, ela poderia ter feito maravilhas dentro da personagem dela. Acho que aquela construção de personagem com as mãos assim não favorecem ela, porque deixa ela mais fechada, e o personagem dela podia ser uma coisa mais estridente, sabe? Então eu acho que o personagem é super bom e ela manda bem, ela tem os tempos pra dar as piadas, mas ela poderia ter ido muito melhor. Tipo a Shuka Kang, que manda super bem, tem os tempos, tem uma construção de personagem muito legal, tem até um tique de vibrar a cabeça, é uma atuação digna de salvar do Bob. Engraçado falar da cena das duas, porque em nenhum momento eu vejo ela contracenando com a Brooke nessa cena. Ou elas não gravaram no mesmo estúdio, que pode ter acontecido, ou é um problema bem sério, porque se tu tá do lado de uma pessoa, tu vai ficar jogando só com a câmera? Não, tu vai olhar pra cara dela e tu vai jogar com ela, porque é isso que é importante, né? Porque as duas estão uma do lado da outra, a gente quer se ver. A Ariel Versace, que tá lá, tá tentando dar o melhor dela, a gente nota que a atuação não é o forte dela. E o que me incomoda demais é que ela joga muito mais com a câmera do que com a colega dela do lado. Então, assim, isso tira o foco da gente, isso deixa uma coisa que parece que a gente não consegue comprar como realidades. Agora a gente vai ao segundo grupo. Peter Group Get Out. Começa com a Scarlett, assim, ó, destruindo, tá? A Scarlett já tá na primeira cena mostrando que realmente foi um erro não ter escolhido ela primeiro. Porque, por onde começar? Ela é a protagonista. Ela tem um personagem que é pra ser caricato. Ela consegue ser natural dentro da pele desse personagem, que é um personagem caricato. Ou seja, ela interpreta aquele estereótipo de mocinha que é tipo, ah, socorro, não sei o quê. E ainda assim não fica todo o tempo nisso, e a gente consegue comprar essa personagem dela. Então o que ela faz é uma coisa muito complexa. De verdade, ela super convence a gente. Desgraçado. Aí depois do lado dela a gente tem a Ivy Oddly, que manda super bem fazendo um personagem psicótico, o que já tá mais ou menos no cotidiano dela, porque ela, enquanto drag, também me parece um pouco psicótica, então já tá ali dentro, né, da naturalidade. Às vezes eu acho que ela força um pouquinho de mais energia quando não precisa dentro da função da atuação. Melhor coisa, Derek Barry desmaiada lá e caída, assim, ó, adoro essas coisas de RuPaul's Drag Race, por isso que eu sou fã do programa. A Miss Vende manda muito bem, ela manda muito bem, ela é muito engraçada. É porque a gente vê que ela não sabe atuar, só que isso é engraçado e isso funciona pra personagem dela. Então isso acaba elevando a atuação dela lá em cima e fica muito engraçado. Só que acontece, ela não mantém uma coisa que é básica do teatro, que é, tu termina de dar tua fala, tu continua atuando, ela parava e ela ficava assistindo a cena, daqui a pouco ela se lembrava e voltava pra um sorriso. Ou seja, ela tinha uma máscara que era própria da personagem, ela não tinha ação e reação. Ela só sabia que ela tinha que ficar sorrindo assim, e isso funcionava pra personagem horrores. A Silk também tá ali, tá presente, tá natural. Mostra que ela já manja dos paranoia da atuação. Ela se iguala muito à Scarlett. Eu acho que só a Scarlett só ganha esse desafio porque a Scarlett é a personagem principal. Se a Silk fosse a personagem principal, eu teria levado, porque ela manda muito bem. Mercedes dava dó, a Kahana Montrese também dava dó, só que a Mercedes era pior sem energia, a Kahana Montrese era pior com muita energia. Então as duas estavam a dupla perfeita ali pra ir pra destruição mesmo. Aí tem a Query lá no final que tá morna, assim, sabe? Tipo, ela tenta dentro do máximo que ela consegue dentro da personagem dela, mas é um personagem de destaque, ela tá fadada ao fracasso. Vale a pena dizer que esse grupo foi privilegiado por causa da edição, né, querida? Porque tinha todos os lances ali dos takes das câmeras, que aumentava a xícara de chá, que era muito engraçado, as cabeças voando,
voando em volta. Da Scarlett também funcionava muito pra que fosse melhor. Então acho que teve esse privilégio aí. A Derrick Barry que apareceu. Então descobrimos que Scarlett, Envy e Evie Oddly vence esse desafio de atuação. Justiça. E no Bottom Two a gente tem Mercedes e Carrana Montruiz. Justíssimo. Tá, daí dão pra essas duas drags fazerem Work Beat da Britney Spears. Gente, eu juro que eu não sou uma pessoa amarga. Eu juro que eu amo lip sync, eu juro que eu amo show. Mas assim, ó, concordam comigo que o Work Beat era uma música pra destruir com a gente, da gente jogar os nossos notebooks, nossos computadores, os nossos celulares na parede, no chão, começar a gritar e começar a abrir espacato, assim, tipo ser batizado em línguas na igreja, assim, que a gente do nada vira um espacato no chão e começa a glorificar. Era pra gente fazer isso. Não sei vocês, mas eu não fiz na minha casa isso. Acontece, a edição até tenta dar uns alavancos mostrando pra gente como se ela estivesse fazendo grandes coisas, mas elas não estão. A Carrana Montruiz tá ali no desespero, se jogando de um lado pro outro, fazendo ponte, não sei o quê. A Mercedes até acerta os tempos, tira a peruca, que é uma coisa que eu não gosto, mas defende bem a tirada dela, faz uns passos que é interessante, meio que faz um passo parecido com a Naomi Small se jogando no chão, mas ainda assim é ela, sabe? Então é uma coisa fechadinha, assim. Alguma drag de... Nossa, eu não tô reconhecendo a Mercedes, ela se transformou em outra pessoa, assim, ela foi disso pra isso. Então assim, o lip sync é legal, é morno por causa da música, tá? Porque não convenceu ainda essas dublagens, não. A Carrana Montruiz sai. Era de se esperar que a Carrana Montruiz saísse, porque já era o segundo bottom dela, e eu tenho quase certeza que o próximo bottom que sai é Mercedes, e não é spoiler, é só especulação, mas pensem, no primeiro episódio já pegaram o pé da Mercedes, segundo ela é bottom, terceiro ela sai, querida. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que todos vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam do episódio, quem que vocês acham que vai sair no próximo episódio. Deem boas-vindas pros novatos aqui, sejam assim, ó, condescendentes com eles que estão chegando. Eu não sei se eu empreguei a palavra certa na frase certa. No mais, até o próximo episódio de RuPaul's Drag Race. E não esqueçam, um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos.